Então, trago a informação mostrando como é a economia que o turismo gera aqui nesse lugar. Todo mundo aqui, olha, trazendo os vendedores, não pode entrar no museu do crocodilo, que é o deus aqui do templo de Colombo, e eles ficam do lado de fora. Se não fosse os turistas, não tinha esse comércio, não tinha essa renda, as famílias não sobreviviam num país pobre como o Egito. Então aqui temos tudo isso aqui acontecendo no Café com Informação, site de economia. Essa é a economia, minha gente. Economia e turismo, movimentando a sociedade. Os turistas vêm para cá trazendo o seu potencial. Luiz César, diretamente do Egito, para vocês. Café com Informação. Never felt so bored, I get high just to fall again. I confess in my head, things keep moving forward, baby. Drop the bass on my night, getting dressed, feeling